dia, galera do Notícias e Companhia. Estamos aqui de novo. Você achou que a gente não ia voltar? Nós voltamos, tá vendo? Estamos aqui prestigiando o nosso amigo Eduardo, Notícias e Companhia. Nós não somos igual o PMDB, que abandonou o PT. Aqui a RKM não abandona você, certo? Vamos falar de motocicleta? Bora, Edu! Então vamos lá, hoje nós temos novidade aí, ó, Citycon da Dafra. Faz tempo que a gente não aparece uma moto dessa tão inteira, a moto já 2013, baixa quilometragem. Temos aqui Phaser, Bis à vontade, é uma das motos mais vendidas hoje na Baixada. O pessoal adora essa motocicleta porque ela é super econômica, custo de manutenção muito baixo. Lembrando para vocês que todas as motocicletas saem revisadas com garantia de 3 meses de motor e câmbio, correto? Aceitamos sua moto usada na troca, fazemos a melhor avaliação do mercado hoje. Trabalhamos com todas as motos zero quilômetro, Edu. Então, tanto Suzuki, Dafra, Honda, o que você quiser a gente consegue para você, tá ok? Lembrando que podemos fazer o financiamento hoje no cartão de crédito em até 12 vezes, uma das taxas mais baratas hoje do mercado. Temos planos para pensionistas e aposentados do INSS também. Você que é aposentado, pensionista do INSS, é uma das taxas melhores com prazos mais longos, tá? Estamos mostrando agora aqui uma raridade, olha só, uma Bandit 650S nova, mas a moto é nova, nova mesmo, motocicleta de garagem, único dono. Você que tem o sonho de ter uma moto grande, chegou o momento de aproveitar. Se você não tiver todo ainda para chegar numa moto dessa logo de cara, nós vamos ter uma outra que é muito parecida, a motocicleta também é super boa, está em ótimo estado de conservação, que seria qual? Seria aquela CB500 ali, essa mesmo, olha que maravilha. Motocicleta 2001 em estado de zero, não dá nem pra... Nossa, não tem o que falar da motocicleta. Então se você tem uma moto menor, de menor cilindrada, quer passar por uma moto de uma potência um pouquinho maior, tá aí, CB500, tá? Bom, vamos lembrar pra vocês que nós estamos aqui na Avenida Antônio Emeric, número 368. O telefone aqui da loja é 3467-1938. Vou repetir para você, 3467-1938. Não perca as oportunidades, estamos com vários planos de financiamento, tudo. Tenho certeza que você não vai se arrepender. Vem para cá que nós vamos fazer um bom negócio contigo. Fechou? Bom dia, seu Heitor. Olha para a câmera aí, chefe. Dá um alô aí, dá um faz positivo aí. Tudo certinho aí? Maravilha. É isso, meu querido.